sou o Pedro Maia e no vídeo de hoje eu vou fazer a minha rotina de final de semana, porque esse final de semana tá cheio de coisa da hora pra fazer. Então eu vou mostrar tudo pra vocês. Então já deixa o like, se inscreve no canal e clique no sino para receber as notificações. Mas antes, eu gostaria de avisar que esse vídeo é patrocinado pelo OneFootball, o melhor aplicativo de futebol do mundo. Baixa ele, é de graça, para Android e iOS. Pessoal, já tomei café e agora eu vou me arrumar para a feira literária que vai ter na minha escola. Eu vou interpretar uma mini peça, então já vou botando meu figurino. Pessoal, o meu personagem é um fantasma chamado Marley. Que ele economizou água e não quis dar nem um pouco e por isso tá preso. Digamos assim, né? Por isso que eu tenho que usar essas correntes aqui. E aí ele tenta salvar um amigo dele, que era quando ele estava vivo. O nome dele é Scoot, o cara que ele tem que salvar. Então, é basicamente isso, né? Cachorro. Pessoal, esqueci de avisar que a peça vai ser toda em inglês. Agora vamos para a apresentação. Jacob Martin, your dead father. And I save water for no reason. And you're doing it. And you do it, you suffer and you die. Do you want it? Pessoal, essa é minha escola. E eu vou prestar um depoimento. E depois eu vou pro shopping ver minhas amigas youtubers. It's you, João Pedro Maia estar aqui à frente comigo. Isso, são bem à vontade, gente, né? Bem à vontade e de acordo com o nosso evento. Passou da Almeida. Pessoal, eu tô aqui no carro e eu tô indo pro Ilha Plaza Shopping comer uma comida bem gostosa, se Deus quiser, e ver minhas amigas youtubers desfilarem. Galera, eu tô aqui com as pares e elas vão dizer um pouquinho porque elas estão aqui. Fala aí, porque vocês estão aqui? Elas estão aqui pro desfile de várias marcas, sei lá. Da loja Malelo Moda e outras lojas. Gente, a gente vai desfilar pra loja Malelu. Estamos aqui no shopping Ilha Plaza Shopping. E agora não tem mais o que falar. Dá uma giradinha. Sua vez. Pra quem não conhece o canal das Mares, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo. E pra quem não se inscreveu, se inscreve no canal delas, né? Pessoal, eu tô com a minha amiga Laone Mota. E o que, que você veio fazer aqui, Laone? Desfilar. Ah, então vamos ver o desfile aí. E se inscreve no canal dela, pessoal. Tá aqui no link na descrição.
E depois que encontrei as Maris, a gente foi comer uma batatinha e conversamos sobre a vida, sobre tudo, né? Mas a gente ficou até tarde, né? Bastante, quase na hora do shopping fechar. Só que a bateria do meu celular acabou, então não deu pra filmar quase nada. Bom dia, pessoal. Tava estudando pra minha prova de português, que é amanhã. Eu tirei a pior nota da minha vida. Então, tem que estudar, né? E se vocês querem que eu faça um vídeo sobre minhas notas, já deixa o seu like aí, pessoal. Então, vamos para a rotina. Agora eu vou tomar um banho, depois eu vou almoçar e aí eu vou pro shopping Fashion Mall para as oficinas da Happy Code, que é muito legal. Vou mostrar um pouco pra vocês. Pessoal, eu estudei demais, comi demais e acabou que eu tô atrasado, mas tamo indo. Então eu finalmente cheguei aqui nas oficinas da Happy Code e olha quem está aqui dentro. Uma pessoa. E outra pessoa. E mais outra pessoa. Pessoal, tem um aplicativo da Microsoft chamado Kodu que a gente pode fazer vários joguinhos aqui que a gente cria e eu criei esse joguinho aqui. É bem aleatório mesmo, sabe? Mágoa. Esse jogo aqui a gente é essa tartaruga flutuante. É uma tartaruga. E a gente fica andando nessa água amarela. Nessa água amarela aqui, ó. E aqui tem essa terra aqui, ó. Que a gente pode ir. O objetivo é você. Sabe, peraí, deixa eu ver se eu consigo explicar pra vocês. É você basicamente fazer isso aqui. Ui! Pessoal, eu já saí do Fashion Mall e agora eu tô no Shopping Metropolitano. Um shopping muito legal também. Olha só, mostra aí câmera. Agora eu vou jantar, né, forrar a barriguinha e depois eu vou gravar um vídeo, não só esse vídeo, eu vou gravar um vídeo muito legal, sem ser esse, ali ó, vou entrar na loja. Pessoal, agora eu tô gravando um vídeo, eu tô procurando um presente de Dia das Mães pra minha mãe na loja de brinquedos. E é muito difícil porque minha mãe não se importa com esse negócio de brinquedo, então fica muito mais difícil. E esse vai ser o próximo vídeo do canal. Vai sair terça-feira. Então dá uma passada lá. Lá ou aqui? Ah, lá no vídeo, né? Pessoal, o meu final de semana tá acabando. Eu preciso acordar muito cedo. Então eu já vou dormir. Mas antes eu preciso arrumar minha mochila. Arrumada. Bom, foi um final de semana muito divertido. Eu fui para diversos shoppings, eu fiz vários eventos, participei de um evento, eu vi um desfile, eu comi comidas super deliciosas, foi tudo maravilhoso. Esse final de semana foi muito bom. E se vocês quiserem ver as fotos que eu tirei esse fim de semana, vai lá no meu Instagram, pedromaia.insta. O link dele tá aqui na descrição. E chegou a hora do alô. O alô de hoje vai para Leonardo Malheiro, TV Marcos Diversão, Caiquinho G5, Só Futebol, Jumana Judê, Olivia Gamer Vlog, Canal Maluca Beleza, Adriana Duarte, Rafael Henrique e Ai Thiago. E esse foi o alô de hoje. A hashtag da vez é final de semana. Então deixa a hashtag aí embaixo, se inscreve para fortalecer o canal, clica no like, né, pessoal, se você gostou desse vídeo, e clica no sininho também para receber todas as notificações aqui do meu canal. Mas não esquece que só 10 pessoas que botarem a hashtag serão sorteados
para aparecer no alô do próximo vídeo. Então, é isso. Beijo, abraço e tchau! Ai, gente, eu tô muito cansado e amanhã tenho que acordar cedo. Então eu vou dormindo logo. Muito obrigado por assistir esse vídeo. Deixa o like, se inscreve no canal, clica no sininho. E muito obrigado. Boa noite.